Já dura quase 10 horas a interdição de um trecho da rodovia Raposo Tavares em São Paulo. Um deslizamento de terra na altura da cidade de São Roque obrigou o fechamento de uma das pistas. Com a queda, um imóvel ficou ameaçado. Não houve vítimas. Homens da concessionária Via Oeste ainda estão trabalhando para desbloquear a rodovia.